gente linda e maravilhosa estamos aqui para mais um vídeo e hoje nós vamos ter uma conversa muito legal sobre respostas do corpo o corpo fala, fala o tempo todo mas nós não entendemos ou a gente não dá muita muita atenção para as respostas mas ele o tempo todo o seu corpo ele sabe tudo o que é bom e o que não é para você. O corpo, quando você pensa, ele está muito ligado às suas emoções, ele sabe tudo o que você sente e ele manifesta. A Cristina Cairo, mesmo, e o Gaspareto e o Valcapelli escreveram livros muito interessantes sobre dizendo que o corpo avisa o que é que você tem inconscientemente, problemas que você tem inconscientemente. Já diziam os antigos, né? Mente sã. Corpo são, né? Então já não é de hoje que você escuta isso. Mente são, corpo é são. Quando o corpo está doente, a mente não está bem. Então, quando você alimenta pensamentos negativos e começa a, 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 a pensar muita coisa negativa, alguma coisa o teu corpo começa a manifestar. Ele começa a brigar, porque ele não está alinhado. Entende? Quando você não está alinhado, o seu Deus interior, você, o seu corpo sente isso e ele começa como te avisar, tá? Então vamos lá. Se você primeira vez que você está por aqui, já deixa a sua inscrição, toca no like e, e, e toca no sininho para não perder mais nenhum vídeo, porque hoje eu vou dar duas técnicas muito, muito úteis para que você comece a escutar a linguagem do seu corpo como ele sabe tudo. Bom, eu fiz um vídeo lá atrás, muito tempo atrás, eu usei o pêndulo, tá? Então, quando, isso eu sempre fiz, já, o que é uns 5, 6 anos eu faço isso. Quando eu quero saber um sim ou não, se eu vou para qual é melhor para mim, eu ir para Miami ou eu ir para Las Vegas, entende? Quando eu faço o pêndulo primeiro eu calibro ele para que ele sinta a minha energia e eu faço a pergunta coloco ele bem retinho paradinho e faço a pergunta pêndulo eu vou para Miami oh, ele vai não eu vou para las vegas Olha aí, tá vendo? Isso funciona melhor quando você está de pé, corpo bem reto, e você deixa ele cair assim. E aí você faz a pergunta, tá? Então, geralmente, para frente e para trás é sim, para o lado é não, né? Aí, existe outra maneira. Olha só como o seu corpo é sábio. Toda vez que você escuta alguma coisa que te dá uma apreensão, uma coisa negativa, o seu corpo ele tem uma reação. Você tem que escutar qual é a reação do seu corpo. O que é que te dá? É um arrepio? É um frio na nuca? É alguma coisa? O seu corpo sempre demonstra para você o que é que você quando, quando a coisa é negativa e muitas vezes a gente acha que é normal e quando a, gente, quando a coisa é positiva também ele fala então se eu digo assim eu vou comer eu ganhei uma barra de chocolate eu faço aquela coisa assim de expansão eu sinto que meu corpo está expandido se eu olhar até ganhei um chocolate hoje ó eu é um chocolate da Estônia com avelãs então eu olho para esse chocolate, eu falo nossa que delícia que deve ser. Eu já começo a sentir, eu não tenho contração nenhuma, eu não tenho resistência nenhuma para o chocolate. Agora se eu falar assim, tem que chupar três limões, eu sinto que tipo lá por dentro dá um repuxão. Tem que chupar três limões. Ou seja, hum, eu não gosto de limão, né? Eu gosto até o limão na água, e tal, mas chupar três limões ó, oh, já dá um, uma agonia, tá? Então essa é a contração. O seu corpo sabe o que você gosta, o que você não gosta, o que é bom e o que não é para você. Então eu digo que o nosso corpo faz esse movimento de contração ou expansão, né? Então, tirando a técnica do pêndulo, nós podemos também diante de uma dúvida, se você quer saber se vai para Piripipi no Piauí, ou se vai para Bagdá, ou se você tem que fazer. Você quer fazer um curso? Aquele curso vai ser bom para você? Ou se você vai. Coisas assim, de agora, imediatas, tá? É, eu tenho, vamos dizer, que eu preciso fazer um curso e eu tô em dúvida se eu faço. Pergunta pro, pro corpo. Se eu. Quero namorar fulano, é o fulano, namorar o fulano vai ser bom ou vai ser ruim? Faz a pergunta para o corpo. Mas geralmente nós já sentimos alguma coisa em todas as questões, só que a gente não dá atenção. E o olhando as apostilas da Barra de Axis fala que você tem que aprender a escutar seu corpo, porque vai muito de energia você vai manipular energia nos pontos da cabeça, você precisa sentir o que é que o seu corpo está transmitindo, porque você vai sentir essa energia e você vai receber energia do outro. Então, é uma troca. Então, você tem que saber se o teu corpo está bem ou se ele não está bem. Né? Então, eu, olhando isso, eu lembrei da técnica do pêndulo e do corpo. <laughs> que eu já falei lá no vídeo lá atrás mais um ano atrás então foi logo no comecinho comecinho acho que nossa bota aí acho que é o primeiro mês de vídeo foi lá uh, do ano passado então a segunda técnica é você fica de pé as pernas entreabertas os braços estendidos e aí você faz é, Primeiro você vai dar um teste para ver a calibração do seu corpo nesse dia, tá? E todas as vezes, entre uma pergunta e outra, você tem que calibrar. Como é que eu calibrar? Você faz uma pergunta positiva e uma pergunta negativa, tipo assim: Meu nome é Jane. Corpo, meu nome é Jane. Ele vai para frente. Ele, ele vai para frente. Corpo, meu nome é Maria. Ele vai para trás. Então aí você já sabe que agora, neste momento, porque pode mudar, o meu sim é para frente, o meu não é para trás. Tá? Porque de repente você pode colocar, meu nome é Jane, ele vai para frente. Meu nome é Maria, ele pode fazer meio assim. Entende? Você tem que sentir, você vai sentir. Não tenta mover, você solta e deixa ele percebe a reação dele. É muito gostoso e é super legal fazer isso, porque você vê que isso aqui, esse corpo aqui, não é só uma coisa. Ele, sabe, você tem que ter um relacionamento com o seu próprio corpo. E isso vai te desenvolver e vai te guiar no caminho do autoconhecimento também, tá? Então vamos lá. Você faz então uma pergunta depois de calibrado, você vai fazer a pergunta que você quer. Corpo, meu corpo, eu devo fazer tal curso? Espera, fica bem quietinha, espera, tenha paciência, fica tranquila, ele vai ter alguma reação, ele pode às vezes estar tentando entender o que você quer saber, e ele vai dar a resposta, sim ou não, vende para trás, ou... De lado ou sim para frente, não para trás, tá? Então, aí você quer saber outra coisa? Você recalibra de novo, para de pensar, pensa, canta uma música, faz alguma coisa, e você volta e faz de novo. Meu nome é Jane, ele vai dar o sim para frente, meu nome é Maria, ele vai dar um não para trás. Então, aí eu já sei que o meu sim é para frente, o meu não é para trás. Aí eu vou perguntar o que eu quero saber sempre o corpo sabe o corpo tem o seu DNA o seu o seu a sua mente é ela quando ela pode te enganar quando você tenta né tipo eu sempre tive muita dúvida como é que eu vou saber o que é certo o que é errado como é que eu vou saber se a mente que está falando ou se sou eu que estou induzindo a mente né agora com o corpo não tem não tem como com o corpo, você, ele reage àquela, aquela coisa. Então você começa a perceber a partir de agora, você vai começar a perceber quando situações ruins, coisas que você está em dúvida, o que é que te causa, o que é que o corpo está falando para você. Olha que legal. Nós temos uma ferramenta, está tudo dentro de nós. Tudo, tudo, tudo que nós queremos e que nós podemos fazer da nossa vida está dentro de nós. Nós só não sabemos usar as ferramentas. Tá? Então, hoje, eu procurando aqui sobre o curso né, do Barra de Axis, eu cheguei em casa e eu passei o dia inteiro pensando, porque eu vi duas opções. E eu fiquei, me, assim, assim, tipo, pensando: uma, eu tenho que ir para Las Vegas. E outra é aqui em Miami. E eu coloquei: corpo, qual é o melhor para mim? Qual é o que eu vou mais aproveitar? Qual é o curso que eu vou mais aproveitar, que vou expandir? É o de Miami? Esperei a resposta. Aí depois eu coloquei, calibrei de novo já tinha recebido uma resposta aí eu calibrei de novo e fiz é para Las Vegas e deu outra resposta entende então fiz duas vezes e deu as mesmas respostas a do corpo não fiz a do pêndulo depois talvez até faça a do pêndulo porque eu não fiz mas vale você você confirmar né se você ainda tá em dúvida você confirma porque <coughs> não custa nada né e nunca pode escrever. Eu nunca, pelo menos, nunca tive uma dúvida, um impasse, ou ele não me deu nenhuma, nenhuma resposta. Sempre, sempre ele dá uma resposta, porque seu corpo, ele tem tudo o que você... Né? É muito engraçado que a Cristina Cairo, ela diz que é, por exemplo, o corpo que vai ter uma depressão, vamos dizer assim, se a mente já está em torno de depressão, você, o corpo começa a manifestar coisas: cansaço, é, indisposição. Ele já começa a te dar os sinais. Quando você vai pegar gripe, o corpo já começa a te dar indução de que aquilo vai te pegar de que você vai ter alguma coisa ou a garganta ou uma tossezinha o teu corpo ele manifesta tudo o que você vai ter você pode notar que sempre quando tem um impasse você não sabe se aquilo é bom ou se aquilo é ruim você está na dúvida quando você pensa naquilo o que é que te causa é uma contração? Se for contração, o corpo já está dizendo que não. Tá? Eu depois que eu comecei a fazer essa, essa digo brincadeira, mas não é brincadeira, é séria, né? Mas depois que eu comecei a fazer isso, eu passei a notar que o meu corpo ele reage a tudo. Entende? Se não é só se tá frio ou se tá calor, mas ele reage na emocionalmente, já me dá uma uma contração, ou eu já sinto alguma coisa. E muitas vezes eu temo e vou e faço e dá errado. E eu penso, mas no fundo eu sabia. No fundo, o meu corpo já tinha me avisado, já tinha me dado aquela, aquela, é, é, aquele repuxãozinho que não era para fazer. Mas eu fui e fiz. Porque consciente, a mente do consciente, ela não, não, vai lá, vai lá, faz, e é assim que vai. Você é teimosa, não, não, vai dar, vai dar, pum! Você vai, faz, e a coisa não dá certo. Mas aí você pensa, puxa, eu devia ter. Eu, eu cheguei a pensar que não ia dar, mas eu senti que não ia dar, né? É diferente, não é eu pensei, eu senti que não dava. E aí eu fui. O corpo te avisa. <laughs> e ele sabe tudo, o que o seu. Deus interior, o seu eu interior, ele sabe tudo. Quando você medita e você vai lá para dentro, você faz aquela viagem dentro de você justamente para que você escute, né, o seu Deus interior. A outra coisa que eu queria falar sobre as perguntas para o universo, tá? Eu estava hoje lendo uma coisa e eu entendi que quando eu faço a pergunta para o universo o que eu posso melhorar? Eu faço a pergunta e eu não respondo ela. A nossa tendência quando faz as perguntas para o universo, universo, o que eu posso melhorar? Universo, o que mais eu tenho para receber daquilo? Você faz a pergunta e deixa o tempo para o universo responder. Responder como? Responder em situações, em pessoas, em coisas. Você não responde, você não, tá? Quando você responde, você está trancando. Quando você pergunta, você está expandindo. Olha só. Quando você faz a pergunta para o universo, você está esperando infinitas possibilidades. Você... Você não está premeditando que aquilo vai ter uma resposta. Então, quando você faz o pedido para o universo, você coloca: como eu posso melhorar? Essa situação já está boa, mas como eu posso melhorar? E deixa, solta, porque o universo vai te mostrar o que é que ele tem de bom para te dar. Quando eu quero saber, quando eu quero pedir. É, eu quero dinheiro Eu coloco o universo de onde mais eu posso receber De onde eu posso receber porque o universo tem infinitas possibilidades ele pode te trazer dinheiro de, de loteria, ele pode te trazer dinheiro de herança, ele pode trazer dinheiro de trabalho, ele pode trazer dinheiro um dinheiro sei lá um dinheiro inesperado, você pode ganhar esse dinheiro sem saber dar, né? é, sem esperar, da onde vem? Entende? Você faz a pergunta uh, universo? Eu quero dinheiro. Como eu posso? De onde eu posso receber mais dinheiro? De onde eu posso receber mais dinheiro? Uf, deixa que o universo faz a, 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 te dar a resposta. Não é você. Você não vai falar, universo, eu vou ter dinheiro agora? Não. Como posso receber mais dinheiro? Mais dinheiro você já tem, como eu posso receber mais? Entende? Não é universo me dá dinheiro, é universo. Como posso ter mais dinheiro? Universo, o que está certo que eu não estou vendo? Essa pergunta me pegou também. O que está certo que eu não estou vendo? Quer dizer, universo. Sabe tudo o que é bom para você e ele, ele vai te mandar o melhor se você não limita a coisa. E o que é o limite? É o nosso ponto de vista, porque o nosso ponto de vista está baseado nas crenças que nós temos. Então, quando as coisas não acontecem, como a gente quer, eu acho que aí eu vou responder algumas pessoas que me fizeram perguntas recentemente. Quando você fica que nem uma criança birrenta, querendo aquilo, e fica brava porque não tem aquilo, e fica triste porque aquilo não está acontecendo, o que é que você está recebendo do universo mais motivo para pensar? Que você está certa, que você tem que fazer birra, que você tem que ficar brava, que você tem que ficar nervosa. Quando eu faço a pergunta, universo, de onde, o que está certo que eu não estou entendendo? O que está certo que eu não estou vendo? E solta, o universo vai preparar a resposta. Em algum jeito você ele vai te entregar. Porque quando eu estou vendo as coisas da minha do meu ponto de vista, não quer dizer que ele seja o certo. Às vezes a coisa está na minha cara, mas eu não estou enxergando. Porque eu temo que o meu ponto de vista é o certo. Então quando eu falo Universo, o que está certo que eu não estou vendo nisso aqui? Olha só, o universo vai começar a mostrar. Existem muitas possibilidades do universo entregar tudo o que você quer, mas você tem que entender que você não controla o universo, você controla só a você mesmo então se eu estou com crenças de que aquilo não é para mim, de que eu não mereço, de que eu não sou muito, sou, sou menos, que eu sou menos que o outro, entende? O que eu tenho dentro de mim está ligado ao que o universo vai me mandar. Mas eu quero dinheiro, eu quero a casa, eu quero as coisas. E dentro de mim eu não tenho isso. Eu tenho crenças. Então por isso que eu falo, elimina as crenças. Começa a limpar as crenças com o Roponopono, para que você entenda. Então tudo isso é comunicação com você mesmo e com o universo. A sua energia, a sua emoção é o que vai te dar o que o universo tem para te dar. Mas você só recebe. Se você ser, se você sentir que aquilo é possível. Se você sente que não é possível, você está bloqueando. Então, eu coloco, universo, o que é que está certo que eu não estou enxergando? Me mostra, por favor, me mostra, universo, o que é que está certo que eu não estou vendo? Porque o certo, o universo faz as coisas do jeito certo que tá condizendo, combinando com o que eu tenho dentro. Então, se eu não recebo o que eu quero, eu começo a olhar para dentro. Espera aí, é comigo. É comigo a coisa. Então, quais são as minhas crenças em relação ao que eu estou querendo? É essas crenças que estão barrando de acontecer. É interessante, né? É muito legal. E eu Acho que vocês entenderam o sim ou não do corpo, a contração e a expansão. E vocês comecem a fazer todos os dias perguntas para vocês, para o corpo. Você fica de pé, braços para baixo e deixa ele fazer o movimento. Eu gosto de Fulano? Fulano é bom ou ruim para mim? Um, eu gosto dessa música ou não? Sempre, se for sim ou não, um lado ou outro, o corpo vai te responder. E se eu quero uma coisa maior, universo, como posso melhorar? Como posso ganhar mais dinheiro? O universo, me mostra como eu posso ter mais daquilo. Ele vai te dar infinitas maneiras, infinitas possibilidades. Vamos para a cartinha agora, para a mensagem dos abras. Ah, ah, ok. A Eugênia ela colocou. Olá, Jane, também estou. Gostaria de tirar o treinamento, gratidão. Ok, Eugênia, o que eu estou fazendo é o seguinte: coloca no Google, ah, entra no site do Gary Douglas, que é o fundador das barras de Axis, tá? É quem criou tudo isso classes de barra de Axel practitioner, practitioner, ali vai entrar, vai aparecer como apareceu para mim, uma lista de tudo quanto é lugar do grupo dele que está dando, então tem em Switzerland, tem em Ohio, em Nova York, no Brasil, tem vários cursos, de repente o que pode acontecer... Eu não tenho certeza se vai ser, é, se na Inglaterra vai ter alguém que fale em português, porém você pode perguntar, entende? Você dá, pega o telefone e liga se uh, a pessoa não fala o português, tá? Porque eu vou acabar fazendo em inglês mesmo, porque tá difícil. De eu ir para o Brasil fazer esse curso. Né? Eu tô achando que aqui mesmo em Las Vegas ou em Miami eu consigo fazer, tá? Então, boa sorte para você. Caso você consiga aí, me deixa saber, tá bom? E de repente a gente vai fazer esse curso. Eu vou aí para Inglaterra para a gente trocar, <laughs> trocar sessão, tá bom? Ah, vamos lá. Deixa eu ver aqui se tem mais alguém para me responder. Já vou tirar a carta. Ah, como é que é aqui? Bom, a Zenilda, né? Perguntou aqui, Jane, linda, quero aprender mais a fazer os pedidos para o universo. Eu acho que eu já respondi isso, né? Ah, deixa eu ver. Conforme vai aparecendo mais coisas, eu vou falando. Conforme eu vou aprendendo mais coisa. Então, vamos lá, vamos tirar a cartinha de hoje do deck da Lei da Atração, né? <coughs> Eu tô com a garganta meio pegando hoje, porque aqui esfriou o tempo, né? E a gente fica exposto. Olha aqui, ó. Essa daqui, olha que bonita. Posso alcançar um pensamento de melhor sentimento. Posso alcançar um pensamento de melhor sentimento. E aqui tá o print dela, para vocês tirarem. E aí vamos fazer a tradução. Uh, do seu não físico ponto de vista, do seu não físico ponto de vista, quer dizer do seu eu interior, né? Você pode buscar um sentimento de melhor sentimento, um pensamento de melhor sentimento. Você entendeu a natureza eterna, evolutiva do seu ser, e a promessa, olha bate com o que nós estamos falando, conhecer o corpo, né, conhecer a nossa natureza, como nós sentimos as coisas, seu ser e a promessa que este ambiente contrastante de vanguarda mantinha. Você entendeu a poderosa lei da atração e a justiça e precisão com que ela responde ao livre arbítrio, ó aceito, escuta aquilo ou não, faço isso ou não faço, né? Quando você entende que o seu corpo pode responder para você e que você pode ter essa segunda opinião, essa segunda é, avaliação, né? Mas você também tem a, o livre arbítrio de não, não querer saber. Precisão com que ele responde ao livre-arbítrio, do livre-arbítrio de todos os criadores para obter o melhor pensamento que puder encontrar. Você estremecerá de alegria ao se reconectar com seu propósito, com seu entusiasmo pela vida e com você mesmo. Olha só, você está descobrindo que tudo, tudo está dentro de você. Você tem todas as respostas dentro de você basta você saber acessar porque o nosso corpo nós somos criados é, feitos sobre a semelhança de Deus o Pai Criador sobre é, nós somos perfeitos iluminados temos tudo dentro de nós nós só não sabemos acessar e é o que nós vamos descobrindo pouco a pouco não é gostado do vídeo de hoje é gostoso eu adoro essas técnicas porque isso faz parte do meu dia a dia, já de muito tempo. Eu sempre acreditei no, na linguagem do corpo. Eu sempre estudei, tenho aí a coleção inteira do Pele e do, do, do gás Pareto, não é à toa, né? Mas é muito interessante, é muito legal. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. E vamos já entrando 2024 com o pé direito porque já tá quase aí e nós vamos começar a entrar já entendendo como é que o nosso corpo fala conosco como é que eu peço para o universo como é que eu sei agora que tudo que eu penso tudo que eu sou é o que eu tenho para manifestar eu tenho que ser antes de ter e não querer ter antes de ser né então aloha para vocês um beijo, gratidão. Tchau, tchau.